Chefe de equipa de negociação de limitação fronteira marítima, Cairala Sarana Guzmão, atou sentido condolência e falecimento Papa Emeritus Bento XVI. Sentido condolência para Papa Emérito Bento XVI, né? Cairala Sarana Guzmão, atou a lhe carta oficial e a segunda semana, né? Papa Emeritus Bento XVI, hakoto isi e aloran tolo nulu resin ida fulan dezembro fin lesne, ho idade sia nulu resin lima. Ia karta ne, sanana considera, Papa Emeritus Bento XVI, ha nesan simbolo firme e ha principio Igreja Católica e ha mundo. Além de nemos, líder nacional Cairala Sarana Guzmão, ha to amo sentimento triste ba legendário futebol Pelé, nebe finalais ne, ha kutu is ho idade walo nulu resing ruam. Tamba tur sanana, Pelé ha nesan erroi ba na San Brasil, no Pelé belemos sa inspirador ba futebolista Sira e a Timor-Leste. Jimmy Fernandes, Tiamen.